pedra, papel, tesoura. Papai, começa. Mas tesoura. Vai. Pedra, papel, tesoura. É que eu tenho papo. É Nessa... que eu tenho de novo. O que tu oferece, Tonton? O que é isso? Um canepinho. Mostra como funciona. Tá mudando. Eu vou oferecer o meu fedidinho. Cocôzinho. Cocôzinho, fedidinho, filha. Quer mais? Ah, esse caninho é legal. Vou oferecer uma pulseira. Aceito. Piririm. Meu piririnho. Vou oferecer uma mola. Mola maluca. Mola maluca. É. Ele funcionou demais. Ah, tudo bem, mas eu quero mais. Minha mola, ela é maluca. E aí, vida? Ele não coloca mais. O meu vale muito mais que seu. Não vai botar mais nada? Não. Então cancela. Vamos pro próximo. Cancelo. Ótimo. É tu, vidinha. O que tu oferece? Meu baixinho. Meu pequenininho, que é mais maior que esse daqui. E ele é bem pequenininho. É lindo. De Poppet? De pop. E o Poppet dele é muito bom. É muito bom. E tem outro dado de pop. Tá. Então, tá bom. Eu ofereci minha mola maluca, vou dar uma chance de ficar uma mola maluca de novo. Quer mais? Ai, eu gostei daquele ali pequenininho. Olha esse aqui gostoso o toque dele, ó. É esse. Olha só como é legal o toque desse aqui, ó. Tá mais esse. Esse é muito legal. Sim, pai, sabe que é muito legal, pai. Deu 2 por ele. Vai que aceitar, não vai? O que tu acha? Olha aqui. Esse meu aqui é muito legal também, ó. Ó. Eu quero saber se vai aceitar ou não. Ó, minha mola maluca. Deito! Eu adoro isso. É bom esse, pai? É bom. Muito satisfatório. Pequenininho e bom, ó. Tá bom. Ó o barulhinho E o dele. teu, Tonton, é bom? Esse também é bom. Então vamos pra próxima rodada. Ó o barulhinho dele, mãe. Ó. Muito bom. A barulhinho da minha. Eu agora vou botar um joguinho de tabuleiro pra vida. Mas esse vale muito, Tonton. Eu queria bastante. Tabuleiro de Poppet. Tabuleiro de Poppet, ó. Tabuleiro que é Ah, mas o meu é de joguinho, né? andar embaixo e jogar. Vamos entrar na cor. Dá pra jogar campo minado, né, Tonton? Vamos ver. Eu é de jogar de dadinho em 3 rodadas. O meu é o mais legal. Quero mais. Mas. Tá mais uma coisinha. Você vai ganhar. Poppet de coração. Pequenininho.
Ó, olha o balorinho dele, vou te mostrar. Ele tem um balo, faz um barulhinho, olha. É bom. É bom. Mas o meu ainda é maior, né? É melhor, né? Ali eu quero mais. Mas, pelo menos se foi, se dá. Tá por dentro. Agora eu aceito. Muito legal. Vamos brincar junto. Próxima rodada. Quem oferece agora? Então, Ofereço. Que isso aí? Um squish? Mentira. Bota no tabuleiro? É até assim. eu vou te oferecer uma pipoca. Squish. A minha também é de disse. Meu irmão é bem grandão, então eu quero mais. Vamos ver se tem uma coisinha legal aqui que você que a Tonton gosta muito. Tem uma coisinha bem legal que a Tonton gosta. Olha aqui, um cachorrinho, linguicinha. Linguicinho. Ó, não pode encostar, não aceitou ainda? Ó, ele vira uma pulseira. Não pode. Não pode. Ele é uma pulseira. Aí, esse é novo. Pulseira, é novinho. Um cheirinho bem gostoso. Tá aí. Aceita ou não aceita? Toma a troca. Hã? Fazer uma limonada hoje. Eu ganhei, ó, ganhei um cachorrinho. Que fofinho. Que legal esse limão. Produção, como é legal esse limão, produção. Olha. Bem gostoso, produção. A produção. Muito bom, galerinha. Olha a produção. Olha que eu ganhei um cachorrinho. Au, au. Um cachorrinho. E eu também ganhei uma pipoquinha. Uma pipoquinha de squish. Muito boa também. Próxima rodada. Na próxima rodada, o papai vai oferecer uma... Mola. Não sei. Me ofereceu um cachorrinho. Eu também vou te oferecer um. Aqui. Se inscreva no canal, ative o sininho e compartilhe com os amigos. O pai ofereceu uma argola. Oferecer esse hoje. Esse. Que tu vai oferecer, Antônia? Um cachorrinho. Bem Tá. Quero mais. A mola é maior, é mais legal, ó. legal. É, eu vou querer mais, muito mais. Ela vale muito, muito. Eu quero mais. Ô, cano de piada. Eu não vou dar o meu pra ti. Aceito. Mamãe. Uma stretch ball caseira, papai. Ela vai te oferecer. Mas trash ball caseira. É. Sim, tá. E é muito boa. É, um barulhinho. A Tonton e a mamãe que fizeram, né, Tonton? É, um barulhinho de slime. Isso, faz um barulhinho de slime. Slime. Como ela é caseira, eu vou oferecer a Mickey para Tonton, um barulhinho do Mickey. Um Bem simple de gostoso. fogo. Mais, Tonton? Não vale. Esse mais que é legal. Então. Aceitou? Eu
Que é isso? Aceito. Aceitou, pai. Eu fui Pega aqui. essa cor. Ai, foi golpe. Foi gol. O meu valia mais. Pai. Se deu bem, Tonton. Me dei bem. Eu consegui um... Próxima rodada. Não, ama. Cubo infinito, ó. Sim, eu adoro cubo infinito. Então, esse cubo infinito, eu vou dar... Milkshake também. Mas o cubo infinito é raro. Quero mais. Mas Sim, o cubo infinito é raro, né, Tonton? eu dar um infinito de cobra. Foi a mamãe que comprou. Pra mim. Muito bom, faz uns anos. Que a minha mãe comprou pra mim. Se foi também comprou pra ti, é bom, né, Tonton? Aceita, então, Tonton. Aceito. É muito legal mesmo. Essa aí virou um ticket. Tudo aqui. Aquela cola. Cola. Vou botar ela. Aceita ou quer mais? Aceita ou não aceita? Aí embaixo da mesa. Não quero. Recusou. Recusei. Não quis teu Dimple. Um beijo do papai. Mas eu vou dar uma chance de ficar com a bolinha ainda, ó. Porque eu sei que tu gosta da bolinha, então eu vou botar a bolinha pra troquinha. Quero mais. Mas, então, bota a bolinha, vou dar outra coisa muito legal. Que aí vai pra lá. Como ficou mais ou menos empatado, eu acho que eu vou aceitar. É muda. Galerinha, eu acho que eu me dei bem. Não te deu bem, não. Acho que o papai se deu bem. Não te deu bem, não. Ela me enrolou na outra, galerinha. Agora eu enrolei ela. Pode de rodar. Não tem rodado. O que tu vai oferecer, Tantão? Ah, muito bom esse pop. O que o papai vai Como esse oferecer? pop é muito bom oferecer o brinquedo que a mamãe comprou pra mim. Bom. Bem grandão. Ele é muito gostoso. Olha os estralinhos que ele dá. O estadinho. Depois eu vou oferecer mais um povo, que eu quero muito esse daí. Ó, não, eu tenho mais esse povo aqui e mais essa bolinha eu fiz pra Tonton. Então, Vivinha, Aceitou. Boa troca. e esse daqui é muito legal, ó, pra troca, ó. A latinha da cor, você colocou certinha. O pai coloca. Ela roda, filha. O que me oferece? Eu te ofereço por esse. Esse bicho. Vai oferecer esses bichinhos. Abre pra mostrar pra galerinha qual bichinhos é esse. Tu guarda no potinho pra não sujar. Não. É o gado, tá? Não. Deixa eu mostrar pra galerinha. Oi, esse é o gatinho. Quer o Good?
gude. Tá, oferece. Oferecer. 5 por 2, né, pai? Mas são muito pequenininhas. Eu não vou dar o gude. Eu não quero o gude, então não vou dar o gude. Tá, viu, pai? Não vai te dar o grude, vai te dar só os outros 4. Eu quero mais. Mas Quero mais. Quero mais. Tá bom, tá último. Tá se abusando já, pai. Agora eu aceito. Não acabou. Uma latinha, uma patinha, uma bolinha, um polvo, uma minhoquinha gigante, uma bolinha de... Esse é muito legal. Ganhei. Ó, olha que eu ganhei. Tava botando coisa na cesta, Vitinha, pra gente somar quando você já ganhou. Mais o cubo infinito. Mais o que? O Mickey. Mais a mola maluca. Mais o cachorrinho. Mais o tabuleiro de jogo. Mais o cocôzinho. Mais a pulseira. Se mais deu bem, então. coração. 4. Cheio de amor. Um picolé. Um picolé. Um Mickey. Um Mickey. Um polvo. Um polvo de pote. Um picolé pequeno. Uma minhoquinha bem pequenininha, ó. Mas o barulhinho dela é bom, ó, pessoal. Um cachorrinho. 2 canos sanfonados. Um limão. Muito gostoso. Que esse que também é muito bom, ó, pessoal. Um coraçãozinho pequenininho, galerinha. Um quadrado pequenininho, galerinha. Um quadrado grande, galerinha. Um quadrado bugando. Esse daqui também, galerinha. E os bichinhos da Tonton. Então esse foi o vídeo. Quem gostou, não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal, compartilhar com os amigos e beijinho. Tchau. Tchau, pessoal.